Ela vai tomar a providência de conta, porque não compete a ela. Olha o que aconteceu. Vou tomar mais a providência de sua fala, doutor Miguel. O senhor está muito calmo na linha da agradeça. O que aconteceu? Aula, todo mundo conhece. Trabalha no posto de trabalhava no posto de saúde em Baixa Grande. Sabe o que foi? Lagoa. Sabe o que foi que aconteceu? Tiraram a aula de lá, questão política. E contrataram mais uma daqui de novo, três de fora. Vai estar bem. Pode uma coisa dessa? Não tem homem. Foi o que já está no peso, foi no peso. Pode não tomar no buraco. Aí mesmo, não dá prioridade, vamos contratar três de enfermeira que temos capacitado no nosso município. Gente, a gente declara, eu sei que ela deveria trazer uma luz dela até para a casa dela, até pode. Estrada de coisas
sempre que eu fechava esse tempo, três pastores, pessoas em regularidade, tem, eu peço para o gestor, porque se fosse um Deus gestor, não estava com o exílio desse jeito, eu quero, mas não sou governo. Não sou governo de maneira alguma. A única pessoa que eu tenho a obrigação é a Josias, que é uma pessoa que me contribuiu com o evento, depois que eu vou ter dois orçamentos ali para. A terceira etapa financeira para começar a próxima semana, me deu um trator no município, me deu um preço, está contribuindo mais dois bolsos. Esse foi a minha obrigação, porque tem um compromisso com o Iandrão. Agora os outros não. Não sou governo, não quero ser, muito pelo contrário, sempre para mim a minha governo, não sou de criticar, falo na hora que deu e acho que gosto, porque nós vereadores não temos como falar, mas ninguém manda. Quem mandava ele, na realidade tem que ser dita, mas não passa para o governo, não. Quero deixar bem claro isso. Obrigado, irmão. Senhor presidente, eu quero falar uma coisa que você tem pedido aí. Eu creio como o nobre colega Giovanni se destaca, eu acredito nisso. Antes, era para ser resolvido achando, como já vi essa fala por vários outros, que esta casa não faz nada, que esta casa não resolve nada, eu não concordo, porque aquilo que tem chegado até mim foi procurado resolver. E de várias formas, tem coisas que não é do meu alcance para resolver, e eu tenho procurado resolver. Não quero me colocar aqui para bater de frente com secretários e secretárias. Infelizmente, não manda em nada. O gestor, infelizmente, que era para mandar, não manda. Mas eu creio, nós, que se for a intervir nessa causa sobre a secretária de saúde, temos como e temos formas. Nós se reunir e querer. Agora nós ficar aqui nesse babá desabafando e falando e não procurar o assunto que é preciso se resolver, fica difícil. Eu quero dizer a vocês que eu estou aqui à disposição para se resolver essas questões e eu creio que se resolve. Então, eu não sei quem está planeando. A secretária, se é vereadores, que diz por trás que não é ligado ao prefeito, mas me parece que está vendo alguém por trás, está adiando. E só acreditado, eu não sou, mas lá atrás eu sou. Eu não sou, mas lá atrás eu estou adiando. Então até parece que está acontecendo. Eu quero dizer, senhor presidente, que se esse povo que estivesse aí sendo contratado, se fosse a minha pessoa que tivesse indicado, que Deus vive, aqui estava no inferno, aqui estava na cabeça dos nobres se pegando fogo, ardendo mais do que pior na cabeça do cigano, porque achava que estava favorecendo, vereador tal e vereador tal, e o custo estava sendo favorecido. Então é por isso que a secretária está trazendo esse pessoal de fora e colocando aí, nós pagando o preço, carregando a carne. Então, se precisa, senhor presidente, se você quiser tomar a frente, tenha meu apoio. Muito obrigado. Senhor presidente, creio que tem mais alguns minutos de tolerância. Claro, eu tenho 10. Até 40. Mas eu queria acrescentar ao que os nobres já disseram, que o problema realmente da saúde no município é muito grave. Não temos dúvida disso. E o pior é que o mês passado eu barrei aqui.
mas a maioria se manifestou acompanhando o meu entendimento e não foi adiante, porque seria uma vergonha para esta casa se depois de tudo isso que se ouviu aqui tivesse sido aprovado há um mês atrás, como alguns queriam, mostrando que aplauso para a senhora secretária de saúde. Então, senhor presidente, nós estamos vendo aí as irregularidades. Eu não concordo com as colocações quando os colegas falam que esta casa não fez a sua parte, porque particularmente eu posso dizer a vossas excelências que fiz projetos importantes para Iambu, que conseguimos aprovar, e eu agradeço o apoio de vossas excelências, que apoiaram todos os meus projetos, sempre a unanimidade. Nós fizemos aquilo que estava na nossa competência de fazer. Como bem disse o vereador Fabrício Mateus, nós não podemos invadir a competência dos outros. E que o que muitos querem nesta casa é que a gente saia fazendo aquilo que é da obrigação do prefeito fazer. E se o prefeito não fez, a incompetência e o problema é dele. Os nossos projetos foram feitos, foram aprovados, foram dele prefeito para executar. É fato. Mas eu não vou sair daqui administrando o município, eu não sou poder executivo, eu sou poder legislativo. Então as leis que vieram para cá, nós aprovamos. Os projetos que vieram para cá, que era da importância da população, nós aprovamos. E muitos vereadores aqui fizeram sim a sua parte. Fizeram indicação, denunciaram, fizeram projetos, aprovaram projetos, fiscalizaram, foram ao TCM fiscalizar contas. E isso é o verdadeiro papel do vereador. Não vamos ficar aqui dizendo que a Câmara não fez a sua parte, fez sim. Nós não tivemos, foi gestor para que pudesse executar os nossos projetos, os projetos que nós fizemos e aprovamos para melhorar e para crescer e para desenvolver Iambu. Que nós temos dezenas de projetos, só meu, sem contar os dos outros vereadores que apresentaram também. Então não vou ficar aqui me culpando por aquilo que eu não cometi. Eu não concordo nunca quando os colegas dizem: essa casa não fez, essa casa é culpada, essa casa. Não! Eu defendo esse parlamento. Eu defendo esse parlamento como um dos maiores parlamentos que já passou por Iambu. Apesar de ser alguns dos vereadores que saem por aí maculando a qualidade desse parlamento, mas nunca se viu em Iambu uma Câmara de Vereadores que apresentasse tantos projetos e que apresentasse tantas indicações como esta Câmara de Vereadores de 2016, 15 e 14. Então, nobre vereador Giovanni, eu acho injusto quando o senhor fica se penalizando, se penalizando, se penalizando, quando na verdade o senhor não tem culpa. O senhor fez a sua parte, sim, e eu sou testemunho de quantas indicações Vossa Excelência apresentou nesta casa, eu sou testemunho de quantos projetos Vossa Excelência aprovou e votou favorável. Então, não é esse o caminho que a gente deve escolher, não é. Definitivamente não é esse o caminho que nós devemos escolher. Nós precisamos sim dizer que esta casa fez o seu papel. Esta casa agiu em todos os momentos que foi convocada para agir. Quer seja pela sociedade, quer seja pelo poder executivo municipal, quer seja pelas entidades filantrópicas, etc, etc. Então, não há que se falar em omissão. Eu não concordo, sinceramente, porque, particularmente, eu fiz a minha parte como vereador, não tive êxito nos meus projetos, porque não tive apoio do poder executivo. Porque, como todos sabem, sempre fui oposição no primeiro dia desse governo e levarei até
E por isso que os meus projetos certamente não saíram do papel. Mas eu vim também, vereadores ligados ao governo, que também não tiveram êxito dos seus projetos. E que apresentaram grandes projetos também, mas que não saíram do papel. Então isso é incompetência? Não é nossa. Essa incompetência, diga-se bem claro, do gestor do município. Era isso, senhor presidente, eu tenho que falar. Muito obrigado. Passando.